Bom dia nação rubro negra, Alessandro Matias na área e está começando a programação do Brasil TV de hoje. Um abraço, vamos embora. São Bruno Negra, bom dia, vamos embora, bora falar do Leão da Praça da Bandeira, tem, tem todo dia, tem assunto, não é? tá, tá virando até uma rota, aliás, sempre foi, né, graças a Deus, mas que seja notícias boas. Secador ligado, né, bora ver aí, inclusive teve jogo da rodada ontem que deu certo pro esporte, viu, Will? bom dia, viu, daqui a pouco eu falo com você. Uh, vamos falar do time, as possibilidades, né, de quem entra, quem sai, Coutinho, Bandeira, Giovani, titular, o que é que há? O manto, 300 conto o manto. Prepara o, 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 o bolso e o pé do Cipa aí, né? Que tá o dinheirinho guardado aí. 300 pau, meu amigo. É, pau, se põe, peia. Jogos fora da Ilha do Retiro, um confronto contra o Grêmio. Vamos falar do Grêmio também. É, apesar da aula ontem né, que nós tivemos aqui, é, direto do CT do Grêmio. Lisca a cara de pau. Vamos falar também. E uma das mais importantes, se não a, a, a mais. As eleições, ao que parece, não serão. Eu digo ao que parece, porque um dia atrás do outro do esporte é complicadíssimo. Will Macho Velho, bom dia, agora sim, tudo bom? Bom dia, Alessandro, bom dia, torcedor Rubro Negro, bom dia a todos que estão acompanhando aqui mais um... Eu, eu, eu dizer para ter que TV, mais um bom dia, Rubro Negro. Iremos aí falar do esporte dentro e fora das quatro linhas. E além disso, né, Alessandro? Falar dos adversários dos possíveis companheiros. E, por sinal, um time que pode ajudar o esporte está juntinho aí, é, aqui na capital pernambucana, e atuará amanhã, né? Contra o Vasco da Gama. Uhum. Galera, como sempre, para começar, né? Uh, se inscreva na Eu Pratico Esporte, acione o sino das notificações e vire membro, se possível, não vire membro, porque. 2,99. ainda tem a promoção do YouTube que está dando desconto, sai por um e pouco. Você pode concorrer essa aqui, ó. Ó. Um Apple Watch Série 7, lacradinho na caixa. Então vem para cá, chegando a 100 mil até o dia 25 de dezembro. Pode chegar, pode. Ontem encontrei, viu, Will? Ontem encontrei dois, três torcedores do esporte dentro de uma loja. Foi assim, encontrei. Fui, fui ver a Camisa do Esporte, né? Na loja na Casar, não tinha. Fui na Centauro, não tinha. E. Uh... Quando eu vi, estava tava o vendedor, o Alessandro Matias. Aí eu disse: eu pratico esporte. Aí bati um papo com ele, passei quase uma hora conversando potoca com o vendedor. Ele estava ajeitando as camisas, eu também, né, conversando de, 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 de futebol, do de esporte e tudo. Aí chegou outro para comprar, Alessandro, não sei o que, ficou aquela resenha ali. Mito, ele, ele não me conhecia esse daí. Ele não me conhecia. Aí conheceu na hora, etc, etc, etc. Aí depois eu fui para outro lugar da loja, fiz o arrodeio, né? Como a gente diz. E outro torcedor com uma criancinha linda. Agora eu sou uma merda, eu não decorei o nome dos meninos, não anotei. Mas sintam-se abraçados todos três, tá? É... O vendedor, que eu poderia até, a gente poderia ter uma foto e dizer, compro com ele aqui na Centauro. Mas abestalhado que nem eu é... passou o negócio lá e não deu. Não tinha camisa, né? Lá na, na, na coisa. Mas, é... por que eu arrudei isso tudinho, bicho? Tu sabe por que foi? Ah, pra tentar achar o. A camisa? Não, eu fui ver a camisa, mas não sei por que eu dei esse exemplo aqui agora não. Mas enfim. Ah, porque tu, tu encontrou os torcedor, pô. Ah, me lembrei. O terceiro torcedor disse assim para mim, é... o, o terceiro do Esporte, né? Já, já... perto da saída. Fiz, Alessandro. É... Eu me inscrevi no canal, mas eu não conhecia o seu canal, né? O Prático Esporte. E um belo dia, quando eu vi é... indicando, veja, a, a importância de você se inscrever e dar like. Porque indica, né? Ó, muitos torcedores estão vendo do esporte igual a você. O torcedor do futebol. Aí o tá... algoritmo indica. Já que você pesquisa coisa do esporte. Pois o é, Algoritmo pois indica é. para você. Pois é. E foi indicado porque tem muita inscrição e também, principalmente, Isso. like. Aí ele disse é... e eu achei o que você falou de, de bastante importância, cara. Aí tem um bocado de canal horroroso no país todo de vários times. Não vou dizer daqui de fora, sei que não. É, que não tem uma máscara da qualidade de vocês, da Eu Pratic Esporte. E conseguidor pra cacete. A torcida do esporte não, ou não descobriu ainda, ou não dá valor realmente ao que é daqui gosta de levar porrada, né? Pelas palavras dele, né? não, não, não vou literalmente aqui, porque né, um canal como de vocês é para ter muito mais do que 40 mil. 40 mil é pouco, eu também acho. Também acho. Por isso, tá aqui, ó. Convide um amigo para se inscrever na Eu Pratic Esporte TV. Assim dobra a chance dessa pessoa vir para cá e ficar realmente. Se ela vier comigo falando, alguém vem, gosta, mas você indicando, porra, tá mais aberto ainda porque a pessoa que tá indicando, né, tem mais força do que propriamente a gente que não conhece, né? O seu amigo, sua amiga, seu pai, sua mãe, suas enfim, suas amigas aí. Tá joia? Dito isso, é... esse mês tem um agasalho ao final, né, do mês, um agasalho aí pra gente brindar mais um torcedor rubro-negro. E tá faltando entregar também, né? Divulgar a camisa, meu Deus do céu. Aqui, gente, desculpa. É tanta coisa, velho. Onde foi a camisa? Ah, é ontem, ontem, Everton Felipe e tal. Aí vai cada dia. Mas também, se eu deixar, né? Eu não vou entregar nunca, nenhum prêmio aqui, daqui para frente, porque eu tenho que me virar em, em 10 aqui para fazer isso. Vamos embora. Deu like, se inscreveu, acionou o sino das notificações. Então tá bom. Quem não conhece a gente, vê o que tá perdendo se não vier não vem pra cá. Bem explicadinho. Fala Nação Rubro Negra, promoção 100 mil inscritos na Eu Pratico Esporte TV está um sucesso. E você concorre a prêmios oficiais do Esporte Clube do Recife, como calções, agasalhos, camisas, relógios do Esporte Clube do Recife e até mesmo um Apple Watch Série 7 GPS. Vem pra cá, eu pratico Sport TV, tudo sobre esporte e futebol. Instruções na nossa programação. Pronto, tá bem explicado, esse cara sabe falar, do meu direitinho. Enfim, eu gosto desse, desse rapaz quando fala. O Will Machuvelho teve rodada ontem e, pra variar, graças a Deus, mas agora depende da... é o que eu digo, depende da gente. O maior inimigo somos nós mesmos quando entramos em campo. E a rodada ajudou o esporte, né? Teve um empate massa, a gente vai ver os gols aqui, inclusive, e tem um monte de time, né? Vamos dizer assim, de rodada daqui para a gente azarar daqui para o final de semana. Mas falando de ontem, um empate maravilhoso, né? Ponte Preta e o Ituano, um a um, macho velho Alessandro, é, os dois times, principalmente o Ituano, que estava ali próximo ao esporte, é, empataram. Mais uma oportunidade para o esporte. Tentar se recuperar no campeonato. Com isso, ter novamente a esperança é, de entrar no G4 novamente ali e tomar a vaga do Vasco. Ao meu ver, o Bahia e o Cruzeiro, é, principalmente o Cruzeiro, estão bem encaminhados. O Grêmio, um pouco, vamos levar em consideração. Mas o Vasco ainda está capengando e dando a oportunidade do esporte tomar a determinada última vaga, vamos dizer assim, até a última vaga. De é, futebol tudo, é, tudo pode acontecer, mas pensando de uma maneira mais racional, vamos dizer assim, é, o último time aí, até levando em consideração está na quarta colocação, é o Vasco. Então, Alessandro, é, ontem o um empate proporcionou ao esporte mais um fôlego, mais um gás no campeonato. E além disso, o esporte torce para que na sexta-feira o Clube Náutico Capibaribe consiga vencer o Clube do Vasco da Gama. Obviamente, a todas as dificuldades que envolvem, mas o Nauta que está com o treinador novo, também é o Dado Cavalcante. E o time do Vasco também não está essas coisas, não está lá essas coisas, vamos levar em consideração. Não é um time que produz tanto, não é um time que agride tanto o adversário. É um time que a torcida, está lá abraçando, com o intuito de fazer com que o time retorne à Série A, num ato desesperador, vamos dizer assim. Mas o esporte, Alessandro, é, acima de tudo, precisa fazer essa obrigação. E como a gente citou aqui no canal, até no pós-jogo passado, estamos presenciando um looping não diria infinito, mas até o final da Série B. O esporte, desde que saiu do G4, tem a oportunidade de retornar, caso vença fora de casa ou consiga uma sequência dentro e fora de casa, mas infelizmente desperdiçou a oportunidade. Aconteceram oportunidades melhores do que a atual. Essa é a verdade. O esporte já teve a dois pontos da, da, do G4, mas infelizmente não aproveitou isso com o Dalpozo, até com o próprio Lisca, perdeu a oportunidade de vencer fora de casa, empatou com o operário 0x0, ainda com o Lisca é, falsiano, vamos dizer assim. Mas é, é o esporte aproveitar a oportunidade, vencer do Grêmio, que, ao meu ver, a gente comentou muito aqui que não podemos, é, não podemos, não. Não é muito legal estar utilizando aquela frase que os técnicos gostam de utilizar, né? É, Vamos viver jogo a jogo. Isso ele utiliza para não falar da próxima escalação, não falar do próximo adversário, falar apenas do próximo adversário, enfim. Mas é a filosofia do esporte Recife. Viver jogo a jogo, tratar cada jogo como uma final, porque caso o esporte desperdice, é, não consiga vencer os seus adversários nas próximas partidas, aí sim aquele fio de esperança, aquele último suspiro, provavelmente irá por. É, água abaixo. Pois é, tá aí é, o gol, né? Deixa eu tirar a gente da tela. É, um dos, do, dos resultados né, favoráveis. A gente vai ver os outros ainda, que a gente tem que torcer. Que falta bem cobrada da bexiga, velho. Epa aí. Um cara, um cara que bata com essa excelência aí no esporte. O esporte tava, tava mais na frente. Lembra o gol de Diego Souza, Diego Souza contra o Vitória. Não foi falta Ou, na essa verdade, bola... contra... Na verdade contra o Atlético Mineiro também teve um gol assim Foi falta essa bola não agora O empurrão ali Foi não né O cara ali na marca do pênalti Que fez o gol não, não achei não Falta não Vê de novo Vê de novo O empurrãozinho que ele dá, Foi não Alessandro é, é, Você tem mais propriedade do que eu para falar Porque você jogou bola Para mim é um contato normal Como eu disse aqui Até na, na transmissão Jogo sem contato É dama, xadrez, vôlei Mas o até braço aberto o braço sim, aberto não faz parte, né? Sim, vamos lá, eu, eu vamos sim. lá. Vamos mas lá. O, o braço faz parte do, do, <coughs> do movimento. Aquele empurrãozinho ali é para afastar o zagueiro. O zagueiro que foi abestalhado e correu em direção ao goleiro. Se ele ficar junto... O, o, o que deve não ter sido motivo de marcar a, a falta nisso aí é o fato de que, se bem que ele se beneficiou da jogada, né? É, mas a gente percebe que o empurrão não deu ensejo, né? para que ele fosse se beneficiar se o cara foi mesmo normalmente agora se o cara se o vai... zagueiro se usar é inteligente e cai Ai. no chão mas ele não pode ser é ele não, não ia adivinhar mas se ele fosse um cara experiente assim do futebol é, com diga, certeza não, não diga assim, inteligente não que você é automaticamente está chamando o cara de burro é, um e, cara. isso experiente vamos pronto é. se, ele, se ele fosse experiente entendeu no fundo não tá entendendo o que você está querendo dizer, né? Pela alma que você é, alma de gato, mas enfim. Até tá vai termine enquanto eu tô. Sabe? Foi me chamar de alma de gato. Foi me chamar de água de gato. Me lasquei É. Lá. Mas voltando, voltando, voltando pro lance. Poderia ser que caso ele caísse no chão, o árbitro não desse a falta. Aí sim a, a situação dele iria ser complicada. Até porque no, no gol do esporte, foi pênalti, no, no pênalti do esporte, foi pênalti, claro. O Gustavo Coutinho caiu no chão e a Edna não deu o pênalti. Vamos falar disso mais é que Venceu, deixa a Edna pra lá. Enfim, ficar de olho nela, inclusive, né? A partir de agora, quando for jogar um. Não, mas contra... por, incrível, por, incrível, por incrível que pareça, não, que vai soar. É, vamos dizer assim, não, não vou dizer machismo da minha parte, mas vai soar como algo estranho. Mas. Eu disse, por incrível que pareça, tendo em vista a arbitragem brasileira, assim como Augusto Carreiras falou na, transmiss... na no áudio que ele mandou, no, no off, na sonora aqui, que a gente apresentou aqui em primeira mão até na Sport TV o Ado Augusto Carreiras no pós-jogo. A Edna é uma exceção na arbitragem brasileira, acompanha alguns jogos dela no, no comando da arbitragem Mas e foi ela foi. tem sido um destaque. Realmente falhou na, falhou na partida contra o esporte. Mas há um bom tempo, das partidas que eu assisti dela, das partidas que eu assisti, há um bom tempo ela não tinha comprometido, não tinha deixado a desejar. Pois é, vamos para a tabela de, de classificação, só para dar uma olhadinha ali. Então, até agora, pela trigésima pela rodada, esporte 1x0 no Bahia, Operário perdeu do Guarani, uh, a Ponte Preta ontem. Também, né? Um a um contra o Ituano. Vou ver até se eu acho esse gol do Guarani aí pra gente botar, né? Eu tinha esquecido esse gol. Não vou mentir pra vocês. É... Ponte Preta um a um, aí Vasco e Náutico na sexta-feira. É... Will e torcida Rubro Negra. Todo mundo é Náutico sexta-feira? Deixa eu olhar Alexandre, pra sua cara. Deixa eu olhar Alexandre, pra sua cara, inclusive. Alessandro, eu não vou usar a camisa por respeito à minha instituição. Mas se eu fosse mais safado um pouquinho, eu com certeza iria, iria utilizar. Pode ter certeza disso. Eu não posso rir, não, porra! E não, eu também não vou cantar o NLTCO, mas caso é. o Nalto convença, a alegria será como um torcedor ao Com eu certeza, vou, com eu certeza. Vou tirar, eu vou tirar onda com um primo meu e um amigo meu de infância. Vou tirar vamos não qual é a onda, não, que eu não posso nem falar no, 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 no ambiente aqui. Mas vamos embora, vamos respeitar o ambiente. É... Então vamos lá. Seguindo aqui, Náutico e Vasco e Náutico, fora de casa. O, o, o Náutico tem que, que. Um empate aí já ajuda, né? O... O, na... o Náutico precisa. Não, eu sei que ajuda o esporte. Sim. Ajuda o esporte, e com ele... certeza o é ele... empate. E aí é ele mesmo, macho. A, na... a Alessandro, o Náutico tá na... ainda está na zona. Baixa a tabela. Creio que sim. Tá nada? Não. Tá não, tá não, na zona não. Olha lá. O, Náutico tem 20, o Náutico tem 27 Aqui. pontos. Aqui, para ele chegar até o Operário, ele precisa vencer. De, de qualquer maneira. Então, até o empate. Tendo em vista que já estamos praticamente no final do campeonato. Vamos dizer assim, reta final do campeonato. Até o empate. Seria totalmente prejudicial para a equipe do Náutico, é, do Clube Náutico -Ariba. Então, o Náutico precisa vencer o, o empate... De qualquer maneira. O empate para eles é horrível, em compensação, com para o esporte, pro esporte ainda, ainda rola uma. Né, porque entre nada, e um né, tirar dois pontos do Vasco é um negócio tá fora de casa. Agora, 27 com 3,30 ainda fica aí com o operário né, uh, nessa, nessa decisão, ou seja, é inevitável, tem que, tem, tem que vencer o Vasco e isso é bom, porque beneficia o esporte e vamos para frente. É, dos jogos ainda que faltam, outro jogo que a gente tem que torcer. Agora, lembrando, que, lembrando que o Esporte abriu a rodada, né? O Esporte isso. foi o primeiro jogo da, da rodada. Isso. A gente tem que torcer aqui pelo Novo Horizontino contra o Grêmio. O Grêmio que entra com alguns problemas aí. Ontem a gente teve um, uma visita, né? A gente fez uma visita lá no ao vivo, na, na, antes da coletiva de imprensa lá no CT do Grêmio. Quem não viu, veja. Então tem que torcer aí pelo Novo Horizontino. É, Tombense e Londrina. Ainda na sexta-feira. Eu vou ver esse jogo do Náutico. Eu não saio sexta-feira para canto eu Vou ver o jogo do Náutico. É, sábado, Chapecoense e CSA. É, sábado também, Brusque e Vila Nova. Sampaio Corrêa e Criciúma. E CRB e Cruzeiro. né? Aqui, Cruzeiro, não é possível que não dê Cruzeiro. Mas, enfim, os jogos que o esporte tem que, que se ligar, aliás, o torcedor rubro-negro, são os seguintes. Vamos lá, resumindo. É, preto... Lembrando que faltam dois pontos apenas para o Cruzeiro retornar à Série A. Pois é, então vai ser festa, eu acredito, se Deus quiser, né? Porque é um pontinho, não tem o que evitar mesmo, é uma vaga a menos. Mas Vasco e Náutico tem que torcer pelo Náutico, né? Tem que. Se, não é torcer, me perdoem. É, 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 torcer, é torcer que o Vasco é perca. desejar. Desejar que o, o Vasco perca, né? A história Isso. é essa. Novo torcedor, é, rapaz, tá, esse negócio. Novo Horizontino e Grêmio, na sexta-feira, Novo Horizontino, como eu falei. Tombense Londrina. Isso. Sexta-feira, o empate é interessante demais até. Por quê? Porque um deles vencendo aqui dá uma complicaçãozinha, né? Soma ponto e tá ali pertinho do esporte. Vamos ver a tabela, inclusive. Deixa eu, deixa eu botar a tabela aqui que a gente vai visualizando aqui. É, como eu falei, Tombense e Londrina. Cadê a Tombense aqui? Tombense, 11 primeiro colocado com 39. E uh, o Londrina. Cadê aqui acima da gente, né? O Londrina. Vamos lá mostrar, infelizmente. Pronto. Londrina está aí, embaixo do Vasco, na... com 44 pontos. Então, um... é... torcer para o Tom Benz, Tom Tombense vencendo, chega junto, mais, né? De 39 vai para 41, né? Chega perto do esporte. E, enfim, aí então, desgraça, seja, menor que seja, é um o empatezinho aqui. Vai ser melhor. Me corrija se eu estiver enganado, tá? Sampaio Corrêa e Criciúma, sábado. Um empate também é o desejável. E CRB Cruzeiro, como eu já falei. no um sábado, né? O Cruzeiro, sem sombra de dúvida aí, para afastar essa galera. Se bem que, se bem que, eu acho que é, o esporte ganhando os deles, ganhando os jogos dele. Eu acho que pouco importa esses jogos aí. Porque esses times, não eu, eu não vejo. não vejo... Ah, mas o esporte também não, Alessandro. Sim, pô, mas eu tô dizendo. Se... Sim, somente se, né? Como a lógica, né? a regra da lógica. O esporte vencer os jogos ou fizer resultados. Vencer o Grêmio, por exemplo. Aí, bicho, tem que olhar para os outros, não. Porque, automaticamente eu acho que, que nenhum desses aqui tem essa competência para subir. Acho até que o Londrina. É, claro, tem, tem, fez jogos bons, né? Só me engano, fora de casa, ele tem, tem, tem é, é, tido um bom retrospecto. Mas, no geral, eu acho que o esporte tem mais, na hora da chegada, mais caminha. Como o cara disse ontem, um colega nosso, lá, o, o, o Brito, lá de, de, de Porto Alegre, é, do Copeiro TV, ele disse: Alessandro, aqui, eu perguntei, é, vou, o que é que a imprensa, o que é que a torcida em Porto Alegre acha, né, em especial o esporte dessa, dessas quatro posições? Porra, é, já tem histórico, já tem, tem know-how, tem torcida. É, é, enfim, tem o jogo contra o Vasco, tal, tal, tal. Então lá eles esperam, foi massa, viu? Quem não viu, não só falou do, do Grêmio, não, a gente falou de, de uma geral massa aí, uns 20 e poucos minutos, 30, no primeiro tempo, inclusive, da, da nossa, do nosso de Robro-Negro de ontem. E eles esperam e acham que o esporte, nessa reta final, consiga né, uh, uh, ultrapassar, inclusive, o Vasco nessa situação e os outros, né? Sport em camisa, etc, etc, etc. Enfim, é bom também para gente ter uma ideia do que os outros acham. Enfim, vamos lá. É o que nós falamos. É torcer pelo esporte, lotar a ilha, ou, se for o caso, a Arena de Pernambuco, e botar para torar. Algo a declarar desse secador ligado, enquanto eu vejo a opinião da galera? Alessandro, só pensar de uma maneira racional, né? É... Vamos. Trabalhar. É, torcedor, acho que eu não posso dizer isso para o torcedor, mas é, levando em consideração que no futebol tudo pode acontecer. Tudo pode acontecer. Mas precisamos trabalhar com o fato que o esporte precisa vencer, independente da situação. O esporte precisa vencer o Grêmio. Não basta o Náutico vencer o Vasco, o Novo Horizontino conseguir vencer o Grêmio. A partida entre Londrina e Tom terminar empate. É, e o Sport, infelizmente, não cumpriu o seu papel. Então, vai muito da sua responsabilidade. assim Como a gente citou aqui anteriormente, o Sport Recife precisa fazer o dever não só de casa, mas precisa também manter o padrão fora de casa. Isso é uma curiosidade dos times que estão atuando ali à frente na tabela. É, o Grêmio. O cruzeiro, o cruzeiro é o único time que despontou o cruzeiro e o bahia conseguiu algumas vitórias fora de casa mas principalmente o cruzeiro mas o grêmio tem apenas duas vitórias fora de casa o único o único triunfo vamos dizer assim do grêmio é, é a sua arena conseguiu é, vencer os, os jogos dentro de casa o Sport comprometeu alguns empates obviamente então com isso caiu um pouco na tabela, mas se o esporte mantesse a pegada, poderia estar entre as quatro, as quatro, melhor, as quatro melhores posições. Mas pensando numa situação é, que aconteceu já no, no esporte Recife, pelo menos se o esporte não perdesse fora de casa, que foi assim que aconteceu em 2019, que foi a famosa empatite, o esporte conseguiu subir, Alessandro. E seria o, o time da quarta colocação, porque o Vasco também tem alguns deslizes. Tanto dentro de casa quanto fora de casa. Mas também vencer algumas partidas. Enfim, galera, vamos dar like, né? Eu prático Esporte está na tela é a nossa arroba. Sigam também, que isso dá moral para o canal. Os patrocinadores chegam junto da gente olhando números, né? Então, não é só competência, não é só, só aspas o que a gente entrega, não. É também o que vocês entregam para eu Euprate Esporte, o que vocês trabalham, o que vocês divulgam. Da gente, tá joia? Vamos para um intervalozinho rápido e na volta a gente fala de, do resto dos assuntos aqui. Tem camisa, aqui, tá? 300 pontos o, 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 o jogo de fora, lista de cara de pau, ele. É enfim, e o time do esporte, etc, etc, etc. Vamos lá. Nação Rubro Negra, promoção 100 mil inscritos na Eu Pratico Esporte TV tá um sucesso e você concorre a prêmios oficiais do Esporte Clube do Recife, como calções, agasalhos, camisas, relógios do Esporte Clube do Recife e até mesmo um Apple Watch série 7 GPS. Vem pra cá, Eu Pratico Esporte TV. Tudo sobre esporte e futebol. Instruções na nossa programação. Simbora, deu like? Não deu? Dá like agora, macho velho. Vem te embora para cá. Will, ontem lançou a camisa do esporte. e eu tenho meus receios aqui de que o lançamento foi, foi adiantado em virtude da notícia com Everton Felipe, que a gente colocou ontem de primeira com relação a não é, renovação de contrato com Everton Felipe, né? E a gente vai conversar mais um pouquinho, é... mas vamos falar da camisa primeiro. É... Tu acha que aconteceu alguma coisa nesse sentido? E o que, é que tu achaste da camisa? Camisa bonita, né? Aliás, é linda a camisa, né? É, Alessandro, é... por sinal, estávamos ao vivo aqui, é... não, na verdade não, você estava em live solo, é... e eu assisti a live depois, você até comentou sobre isso, seria muito bonito uma camisa do esporte, com aquele escudo da sala de imprensa, que é um, um, um escudo vazado com um fundo próprio, vamos dizer assim. No caso, o fundo da parede lá é um fundo preto e o escudo está vazado em vermelho. E foi assim que a Umbro lançou a camisa do esporte, retratando aí é, uma armação, uma cor, um tom interessante e um fundo mais para um negativo, um fundo escuro, eu achei para um terceiro padrão é, algo bastante interessante. Não só isso, o torcedor rubro-negro, pelo menos a Adidas é um, foi um, um exemplo é, desse ponto. Curte muito, não só o, olha a camisa homenagem à Holanda, assim como aconteceu com o esporte aqui na Copa do Mundo em 2014. É... Os, a camisa, o torcedor... a, a camisa é, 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 é linda, né? É um azul escuro. Não, a eu... camisa é muito bonita. Mas eu, eu... como eu tô querendo falar, em, em relação a vendas, o torcedor brasileiro ele curte muito diferente. Ele curte muito diferente. Quem não Eu achei a camisa. Eu? É, quem não? Mas Alessandro. Tony Curtis era um, ator, era um ator americano na época do meu pai e da minha mãe, Tony Curtis, <laughs> quem era a gente? Mas, é como, é como Brin... eu tô querendo falar. O diferente atrai o torcedor. Eu só achei o preço um pouco. Eu não diria exorbitante assim. Mas achei o preço um pouco salgado. Mas. É a realidade do futebol. Um pouco não. É muito salgado. 300 pau numa camisa de futebol, meu amigo. Pelo amor de Deus. O é Marinho. Caríssimo. O Marinho, durante uma entrevista. Pra o de noite, eu acho, com aquele dano. Quem é Marinho? Falou, Marinho que, jogou, Marinho, no que, que jogou, não, Marinho jogou no Santos. Que jogou no. Que tá atualmente no. O Flamengo jogou no Vitória, jogou no Náutico. Enfim, ah, Marinho. Ele, tá. ele falou uma frase, Alessandro, e vai muito para o torcedor, para o torcedor como um geral. Ele disse, como é que os clubes, os clubes não, as marcas, as patrocinadoras, querem que o, o torcedor compre camisa, se a situação financeira que o país se encontra, a camisa está acima de 300 reais. Como é que uhum. o torcedor irá optar em comprar uma camisa ou levar, levar algo para... Para dentro da sua casa. Não pois vai é, muito essa... desse ponto. Pois é, essa essa camisa do esporte são, são é uma das homenagens né, à Holanda. A, a do Grêmio é, é em homenagem à seleção do Uruguai, é, a do Fluminense em homenagem à Itália, a do Havaí em homenagem à Argentina, a Chapecoense em homenagem a. À... A quem, meu Deus, a Chapecoense? Agora me lasquei. Agora a memória Havaí, Argentina, Chapecoense, Itália. A do esporte é, fala-se aqui, né? É, cadê, meu Deus? Eu, eu não encontrei. Tem um textozinho bem legal sobre, sobre a Holanda e etc. né? Tempo de colonização, das guerras, etc., etc, etc. Tá bonita, tá, mas o preço é muito caro. Ontem eu, eu fui no shopping no shopping Recife, não encontrei encanto nenhum, como eu tinha falado no início. E fui informado pelos vendedores, tanto da loja oficial quanto da, da da Centauro, de que a partir de hoje é que estaria à disposição do torcedor. Tenho minhas dúvidas que com esse preço, né? Acho que tem os doidos, né? E que tem di dinheiro, né, tem condição, graças a Deus, mas a grande maioria do torcedor rubro-negro, eu tenho certeza que não vai comprar. É aquela história. É, tudo tá caro, né? Tudo tá caro. Eu tava vendo. É, tava analisando o preço de carro um dia desse, um carro popular aí perto de 100 mil. 70, 80 mil reais Um carro popular de entrada. De entrada. Aí tu vai ver um, sei lá, um HRV nova, 100, 145 mil a partir de. Dentro da guerra, quem tá caro? O carro mil, um carro básico, quase 100 mil, né? Ou de 70, 80 mil, ou, ou, ou HRV? É o contrário, né? o rico, a coisa tá mais ba... aspas. Tá barata. Pro pobre, não. O pobre se lasca para andar de ônibus, entendeu? É, então tem esse tipo de coisa, né? Cheio de plástico no carro. Tu bata assim, só é plástico nos cantos. Não tem nada. Acabamento zero. Bonitinho ah. por fora e coisa por dentro. Então, as camisas também estão passando por esse processo, né? É aquela história. É, Adidas. Uma camisa da Adidas do Flamengo deve ser quanto? Do São Paulo? Uns 300 pau, né? Pelo menos, 350. Deve ser por aí. Não pode ser menos do que isso. Aspas. Tem de vista que ombro e outros, não, que não são, não estou dizendo com, com segundo plano, mas não é uma grife como é a Adidas e Nike, né no, no, no quesito aí, que a gente já sabe, aí já debateu isso tanto aqui. Mas é, só a boniteza eu acho que não vai levar, não. Não vai ter uma, uma boa saída, não. É tanto que antigamente se fazia fila para comprar. Né? Antes da antes da Covid e a camisa rosa do esporte, foi fila que a ombro. Naquela época, perdeu a oportunidade até de vender mais, porque não tinha, e demorou, e o estoque, as minas também querendo camisa, essa coisa toda. Então, parte do princípio: se a camisa da Adidas da Nike pode botar 300, 350, eu, aspas, né? A, a Umbro ou qualquer outra pode ah, botar Sando, 300. O, que o, é... uniforme, o, o uniforme 3 aqui do São Paulo, no site da Adidas, tá 250, e o uniforme principal tá 300 reais. O uniforme 3 da Adidas, 250 reais. 250 Tu tá vendo em que site aí? No site aqui da, da Adidas. E o uniforme principal tá por 300 reais. Pois é. Então... Vamos pro uniforme 3. 250 reais uma camisa Adidas, né? Enfim, faça a sua conclusão. Não tô trabalhando contra, não. Eu tô trabalhando a favor do torcedor. Né? Quem quiser, quem tá na onda aí, quem pode, né? Quem não pode, a, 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 a relação é essa mesmo com a camisa cara. É, é gostoso, é massa Tem uma camisa novinha, é mas, bicho, a maioria da turma ainda tá tendo dinheiro para nem pegar um ônibus, né? Direito, quem dirá para comprar uma camisa de 300 reais. Eu, Alessandro Matias, se eu não ganhar, se eu não ganhar, eu dificilmente vou comprar. Compro o quê? Saiu, virou aniversário do esporte. Aí tem os estoques, né? E assim mesmo, eu tenho comprado muito em outros sites aí, vejo mais barato, divido em mil vezes. E vou por aí. Mas enfim, vamos ver o que o torcedor, né? Claro que é ele que vai pagar, o que é que ele tá achando da camisa do esporte Clube do Recife. Não é de, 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 de linda, se quiser comentar, comente. Mas com relação ao preço, você pode pagar 300 reais numa camisa do esporte. É... Carlos Eduardo, pagar 250 no Adidas é daqui a 10. É daqui a 10. Ela tá igual hoje. Não entendi. Eu acho que a ombro tá igual a camisa do esporte, né? A, a do, do São Paulo, na qualidade. É... Geral comprando a, ta a tailandesa simples, eu acho que é falsificada, né? A azul da Adidas eu comprei no passado, pesquisei muito até encontrar, tá dizendo Arnaldo aí, né? Da das antigas, Arnaldo, essa camisa. É, eu, O pessoal tá usando agora Alexandre, essas camisas tailandesas. Já realmente. pensasse, não, não, é, e... deve ser parecida, mas não dura, não dura. Tem... Alessandro, eu não diria parecida. Rapaz, tem, tem camisas que são realmente iguais. Obviamente a malha não é igual, mas você observando assim de longe, parece muito com a original. Pois é. Arana, faz o seguinte, macho velho. É... Se for no app, é, é... apaga o app. Agora, não é só apaga de celular, não. você tem que apagar mesmo para reinstalar. Porque se você apagar, ele fica com a mesma memória. Apaga, que deve ter dado um bug. Apaga realmente do celular, e não só, não só lá da tela, tá? E reinstala ele para reinstalar. Tá, Joia? Aí pode ser que volte. Aí é um, é um problema, infelizmente, do YouTube, do celular, algum bug que deu no teu. Mas, de qualquer forma, obrigado pelo carinho aí de, de querer, né? Tá, tá sendo notificado e estar tá com a gente aqui. É... Enfim, 300 pau. Cadê aqui? Tá cagou, tá, Pedro Henrique tá dizendo. É a camisa. É... E essa camisa será de jogo? É o que se fala, Jorge. Terceiro uniforme do esporte de jogo. Né? Deve ficar linda com o número um calção da mesma cor e um meião da mesma cor porra vai dar show agora eu tô, eu tô lutando aqui pelo preço né enfim é, e que Deus queira ela, ela não marque né o, o agora tirar onda né o cinto de segurança né de todo mundo aí enfim é, vamos embora então já já falamos aqui da camisa cadê Zé Carlos disse aqui mais 300 reais é uma camisa é um preço exorbitante pois é é o que a gente tá dizendo Nesse sentido. Uh, Will, vamos falar um pouquinho aqui da cara de pau do Lisca, né? Que cara de pau da bexiga. Ainda foi falar do esporte se apresentando. Aquilo ali. É, eu, eu, eu vi ontem um comentário do Ralph de Carvalho. O, o apresentador, acho que foi Alexandre, né? Que é o locutor, disse. Ah, é muito é muita cara de pau, não é, Ralf? Não sei o quê, tá, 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 tá. aí, Ralf disse, aquilo é falta de, ca de caráter. Acho que foi falta de alguma coisa assim, bem botou para torar, no caso, no, no, no Lísca. Que é, né, bicho? Sabe que perdeu a, a história, quebrou a cara, apostou alto no Santos, não estava qualificado para tal, e a... ou se estava também, tudo conjecturou errado. Praga de torcedor do esporte, pega e pega mesmo, macho velho. É pior que praga de mãe. É, é, pronto. Pega mesmo. Se a mãe disser que não vá, não vá, não. A mesma coisa é praga de torcedor do esporte. E fica mesmo encruada na, no cara. É... Então o que tá perdido, né? Tá interessante nesse sentido, né? Veja, veja só, quando, quando o vídeo saiu é, Eu estava Acredito que eu estava retornando da faculdade Acabei observando o vídeo no ônibus assim E até um torcedor O Rodrigo Belchior, é Salvo engano, deixa eu, deixa eu só conferir aqui para não, não errar O nome do, do, do querido, até uma coisa errada Uma coisa errada na verdade Isso mesmo, Rodrigo Belchior me mandou o vídeo no direct e comentou comigo, vê só a, a, a cara de pau do Lisca. E, e logo em seguida falou que ele citou do Claudinei. Enfim, a gente bateu uma bola no direct do Instagram. Mas você pode perceber que ele tentou limpar a sua barra com a torcida rubro-negra e sair com um bonzinho da história para o torcedor do Havaí, citando o esporte, dando a entender que ele é querido aqui. Ele quis. E vamos dizer assim, como se não existisse comunicação, não existisse rede social, a torcida do Havaí não tivesse acesso ao fato de como ele tivesse saído aqui, ou na cabeça dele, no mundo fantástico de Lisca, igual aquele mundo fantástico de Bob, na cabeça dele, é, a, torcida do esporte, a torcida do esporte como um todo, não queria que ele saísse. Pelo contrário, Lisca. Pelo contrário. A partir do momento que a torcida ficou sabendo que você iria trocar o esporte pelo vá pelo Santos, perdão por não só uma oportunidade na, na sua carreira, beleza? Eu acho válido, mas da maneira como foi, eu tenho certeza que o torcedor queria que você pegasse sua mala, saísse do seu hotel, ó, dirigisse direto para o aeroporto, fosse embora viver a sua vida. Porque você está aqui no Esporte Recife sobrevivendo ou passando é, a, a ideia de que está aqui, mas pensando em outro outro local, de maneira alguma, Alessandro, ele deveria continuar aqui. Eu acho. Só que eu acho que ele tentou enrolar para entrar no assunto de esporte. Você pode perceber. Ele fala: Não, estou aqui, vamos vencer no novo leão da ilha, o segundo leão da ilha que eu trabalho aqui. Aí já vou falar da, da, das pessoas que trabalham no esporte, né? especialmente na pessoa do Sabino, do Sander. Beleza, ele tem bom relacionamento com os, com os jogadores aqui do esporte. Fica. Mas comentar sobre o esporte Recife, ao meu ver, para o lixo, é tentar limpar a sua barra que de maneira alguma, de maneira alguma eu acredito, vai demorar muito tempo. E se caso limpo, se caso ficar limpo um dia, se for limpo um dia, a sua barra aqui no estado, de, no, no estado de Pernambuco e no futebol brasileiro como um todo, porque a sacanagem realmente que ele fez com o esporte, a sacanagem, eu falo no âmbito do futebol em geral, queimou demais a sua carreira. Queimou, queimou, com queimou todo todo o mercado. Queimou com todo mercado. Mas... Fica um profissional sacana. Casa Grande botou para lascar nele. Eu vi um vídeo aí, enfim. Outra coisa que eu queria falar, mas também rapidamente. Ele não foi Cabra Homem, como a gente fala. É, cabra homem, isso é coisa. Pois é, tá assistindo muita novela das seis. Tertulinho, viu, Tertulinho? Prejuízo. não novela, só retada, tá retada. Tertulinho é aquele menino que é torcedor do esporte, que ele ganha camisa de esporte todo ano. É, prejuízo pra. Ih, não tá errado, não. Tem que dar mesmo. Ren mas, Renato, assim, Renato, Renato, né? Renato Costa, é, é filho isso. de um amigo nosso. É, e, gente, boa, conheci Renato. O que eu, eu tô fazendo uma crítica é porque, porra, tem outros artistas, outros cantores, outra turma. Tem Alessandro né? Matiz, né? Porra, já ganhei camisa de esporte. não posso falar isso, não. Só não divulgaram, né? Mas já ganhei camisa e, e então tem mais, mais de uma. Tem o. <laughs> Vamos embora, deixa eu conversar mole. Prejuízo para Everton Felipe, mental e financeiro. Mental, porque todo mundo sabe do problema dele, do torcedor que, que ele era, né? Era, não é? E que uh, sempre botou isso à frente do profissional. Eu lembro é, no Arru, da época da Adidas, quando ele estava com o telefone mostrando que descobriram o número dele e o esporte venceu lá. Então, foi o jogo, salvinho, não poder falar tá... com a mãe. Só foi o jogo que Santa Cruz dali por diante, lascou-se e si, nunca mais se recuperou, mas enfim foi, foi mas... aquele que ele entra no, machucado no lugar do Diego Souza, faz aquele gol em cima do Júlio César é, enfim é, eu sempre fiz uma crítica aqui construtiva para o Everton, que eu acho que o um jogador profissional com raríssimas exceções, em raríssimos momentos, ele pode se envolver tanto como o Everton se envolveu, se envolveu tanto que uh, a questão do, do, do esporte aí agora, né? No caso, os gestores não renovaram. Eu não queria ser também tão crítico com, com relação ao esporte, porque não ouvi ainda da parte do esporte a versão qual foi. Não tem interesse. Tá, beleza. Mas o Everton, para se ter uma ideia, quando veio para o esporte, ele deixou uma grana lá, um milhão e alguma coisa, nessa... me permitam aí não precisar, mas um milhão e pouco com relação à saída do São Paulo para vir para o esporte. Esse. Ele... Fora isso, a gente fez até a cobertura. Assistam aí que vale a pena. Foi uma festa massa. A galera flagrou dançando e tal. e Enfim, época de pandemia. Talvez tenha sido isso que foi tão boa a, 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 aquela chegada do Everton Felipe nesse sentido. Né? A gente precisava de ter isso. bem que a maioria ficou, né? Dentro de casa, e eu lá teve que ir, porque o, o capitão não pode fugir né? do, do, do navio e eu tinha que ir encarar lá, botei a máscara. Mas, enfim. Sempre critiquei isso. O Everton. Coloca muito a paixão dele do esporte do lado do profissional. E em algum momento pode acontecer o que aconteceu. E ele deve estar muito triste. Deus quer que ele, ele separe as coisas, né? Porque quando a pessoa está com depressão, tudo se mistura depois de muito tempo recuperado, se Deus quiser, que vai ser o caso dele aí, é que a, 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 a poeira baixa. Mas deve estar derrotado, triste. Portanto, torcedor, esqueça se ele estava bom, esqueça se ele estava mal, o que é que foi o que, é que aconteceu? Apoie o cara, cita ele. É, Everton, beleza, tal, segue o jogo, a gente tá contigo, p, p, pronto. Porque só escrevendo isso ou ouvindo mensagens, o cara pelo menos tem esse alento, entendeu? É uma depressão que ele tem. Não vamos brincar com isso, tá? É muito fácil do lado de fora você criticar. Até o dia que algum parente ou você adoece da mesma coisa. Aí lascou. Eita, como eu fui idiota naquela época em fazer isso, isso e isso. Executue o bom ou ruim a fase. Apoia o cara aí, tá joia? Porque não é todo mundo, gente, que deixa um milhão e pouco, tudo bem. A carreira dele também tava, né? Ele precisava de um up. E vir para o esporte era o lugar que ele ia ter chance. Mas um milhão e meio, um milhão e pouco, um milhão, né? Nessa média aí. Além, além, além disso, né? Não, escutou um milhão. São Paulo. Ah. Com o esporte, é quase um milhão e meio. Arredondando, um milhão, um milhão e meio, que ele é, é, passou o tempo, né? Prescreveu, como a gente fala, a, a situação dele colocar o esporte na justiça. Mas por que ele quis. Ele quis. Eu, Alessandro Matias, com toda a paixão que eu tenho pelo esporte, talvez o dinheiro que ele tenha, mas enfim, um dia pode, ir, né? A fase de jogador acaba essa coisa toda. Eu não dispensaria um milhão e meio do esporte de ninguém, diga-se passagem. Um milhão e meio é muito dinheiro, macho velho, é né? um E o clube poderia fazer um acordo, pagar essa coisa. Então a gente está somando aí, vendo uma questão de mais ou menos 3 milhões e pouco, fora as brincadeiras que ele brincava, falava, fazia, acontecia, tal, tal, tal. Exceitua a bola misturou muito o profissional com a questão do torcedor e não deu certo, né? Deu, deu esse problema aí e a, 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 a fora isso, fora isso, deixou de ir para Europa. Tinha é uma Monense. proposta portimonense antes, tinha pintado outra proposta de Europa e outra proposta da, da, dos Emirados Árabes, tá? Isso. Então, cara, enfim. É, fica o nosso apoio aqui o Everton Felipe né que se que melhore não só mentalmente como essa parte aí profissional qualquer desafio que ele vai inclusive já convidei quiser vir aqui depois falar né para conversar com a gente aqui tá a porta tá aberta porque a gente gostaria inclusive como torcedor e como rubro negro que é e como ex-atleta agora é, até se tratar terminar aí, desculpa a, a tosta gente é, mas é isso aí segue o jogo segue o rumo e não dá para misturar né a, a parte, fica mais um exemplo aí para que eu conte geral para futuros jogadores, não misture. Misturar as coisas, aspas. Final de carreira, você que tá milionário, tá, ganhando dinheiro para cacete, tua moral arretada, aquela coisa por cima da carne seca aí. Beleza, né? Aí você vai ser o torcedor, você vai, vai deixar de vai vai pro, tipo a Hernani agora, Hernanes, né? veio pro esporte e ganhando um salário pífio que não certo, pagava não não pagava eu acho que, que porra quase nada da vida dele que é um cara que tem um, Ele um milhão no São Paulo recebeu um milhão no São Paulo né Pois é mas enfim é nesse sentido que eu estou dizendo para o Everton Felipe né focar macho, velho, melhorar mentalmente e com o trabalho você vai melhorar se Deus quiser com apoio de famílias e amigos é, infelizmente é, é, é um caso é um caso que a torcida rubro-negra e não só a torcida rubro-negra né a gente como como pessoa fica Tocada realmente, tocado realmente com a situação. Pelo fato do Everton Felipe ser um, não não conheço pessoalmente, mas pelos seus comentários. A gente sabe que é um garoto, um garoto do bem. Um garoto do bem, pelas ações que ele teve lá no moer nas chuvas, enfim. Um garoto do bem. Foi acometido, infelizmente, com essa depressão. E também tem o fato das suas lesões aqui no esporte. É, preferiu continuar, mas eu sei que. A diretoria Rubio Negra provavelmente tem suas explicações em relação ao caso, mas a gente comentou aqui. Fala, fala, fala. Deve ter, a gente... né? Porque não explica o Deve ter. Ainda. A, gente, a gente comentou aqui em, salvo engano, três oportunidades. Que a partir do momento. Eu estou eu, eu aqui é, falar é, o que foi acordado em relação a dinheiro, qualquer coisa do tipo. Não vou pensar em se ele continuasse no esporte ele iria render ou não mas a partir do momento Alessandro que eu confirmo contigo te dou minha palavra que eu acho que a palavra aí eu estou falando na questão pessoa não estou falando não só no quesito profissional a palavra vale muito Alessandro a palavra um homem sem palavra não é nada é, o Jonas está perguntando aqui mas se não assinar esse acordo é mais uma dívida em negociação amadora lembra do caso Adrielson é, é o seguinte tem muito pano para manga porque eu vi o contrato tá assinado por Everton e não tá assinado pelo clube então é, vai se ele entrar na justiça eu não sei se ele vai entrar desculpa eu entraria agora que eu entraria mesmo né é, porque faz parte do, né da, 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 agora entraria se eu tivesse provas Quais são as provas que eu poderia, apesar do contrato não ser assinado? Aí eu não sei, enfim, não estou advog... não, não, advogo, não advogo nessa área, nunca nunca fui muito de, de, de contrato, mas é, meu conhecimento não é específico disso aí, né? Mais penal. Mas assim, não ter um contrato assinado, não interessa da outra parte, não assinou. Né? Aquela moça, besta foi tu besta é tu, besta é tu. Não tem a música lá da Bahia, do, do Novo Baiano, besta é tu, besta é tu. Pronto. Hum, foi acreditar. Na palavra do lado de lá. Se é que aconteceu essa promessa, tá? Eu, eu tenho que trabalhar, você assim, não posso acusar. A... a gente tem que trabalhar, com, com, obviamente, com todas as hipóteses, mas, mas... Mas, mas o empresário dele e o, e, o, e o próprio Everton Felipe devem ter mensagem de texto, deve ter mensagem de WhatsApp, deve ter, enfim, coisas desse sentido, áudios, e de repente podem ensejar alguma indenização aí como não sei, não me pergunta, não sei ainda, mas vou até perguntar, vou, vou atrás dessa, dessa história aí, mas não necessariamente para a gente falar mais aqui, porque agora é um problema dele do, do, do né, com relação à justiça, se for o caso de justiça, mas é, alegando né que estava com contrato assim, assim que tá para aí, etc, etc, aí recebeu e tarará, tarará. agora não assinou o contrato e aí, eu não vejo muita sabe agora o que é dito em um WhatsApp? Porque eu tenho dúvida ainda. Porque o que é dito no WhatsApp vale? Inclusive, você não precisa nem assinar um contrato em si. O contrato muitas vezes é assinado verbal. Manda aí, Fulano. É, é tô de acordo. Pronto. Pa, pronto. É, é, vale juridicamente, dependendo de cada casa aí, né? Cada caso específico para uma assinatura ou de contrato com a pessoa, né? Com a pessoa jurídica ou a pessoa física. É, necessariamente. Mas enfim, vamos ver o que é que vai dar. O torcedor, claro, fala aí, o Beto de fala com depressão, muita gente acha que é frescura, eu não desejo uma crise de ansiedade e depressão, o meu pior inimigo que não tenho. Pois é, por aí. É... Cadê? Mas a palavra sem assinar não vale? Me devem até hoje 5 mil reais, 5 mil conto hoje. É, por aí. Mas tem que ter provado, né? tem que ter prova, é, Jonas, tá bom? Dito isso. Bora falar da. da para entrar em futebol, necessariamente, falando aqui de, do, do esporte, as eleições não serão. É, as eleições as eleições do esporte não serão antecipadas. Pelo menos é o que diz o presidente é, Yuri Romão em uma entrevista que ele deu ontem a uma rádio aqui em Pernambuco. É, alega o presidente do esporte que para ter a situação de, de ter uma eleição antecipada, o Conselho Deliberativo deveria ser destituído, né? ou seja, todo mundo deveria entregar seus cargos para que possa ter isso aí. E assim, né? ele usa até a palavra inóculo, né? é inóculo é, e é, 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 é por esse caminho. É, por outro lado, já tem muitos umzumzum de oposição dizendo que é porque ele teria também que é, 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 deixar o cargo, né, é, para que a eleição se tornasse é, é, uma, uma realidade. Eu, eu busquei alguns advogados aqui e não consegui para falar aqui agora, mas se a gente conseguir durante a programação, não custa nada a gente gravar para que você, torcedor rubro-negro, entenda realmente do Conselho Deliberativo. O que eu sei, o que eu sei, por exemplo, que eu Antes da eleição, é que assumiu outro, outra presidência, teve outra eleição, era para ter o Conselho Liberativo do presidente. Porque, por exemplo, você vai eleger agora para presidente da República o presidente e o seu vice. Não existe eleger é, o presidente da República, porque o presidente da República vai com o vice, e não o vice da, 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 da eleição passada. Então, quando tem uma eleição nova, você vai votar no presidente e no seu vice, e assim. É, necessariamente está lá no estatuto do esporte eclesiástico. Mas fizeram, né, para evitar briga, para evitar isso, para evitar confusão política, justiça, tal, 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 adiantar tudo. E, por um lado, foi bom, né, se você for ver nesse sentido, mas o certo, né, a, a, a questão aí, a gente vê, e pelo menos eu, eu tenho essa leitura por, por todas as pessoas que eu, que eu enxerguei, algumas contra, outras a favor. Lendo os artigos, eu cheguei à conclusão de que uh, tinha, tinha essa dinâmica aí. Vamos aguardar, né? Para ver o que é que vai dar, mas as eleições não serão antecipadas e serão aproximadamente aí né, na metade do mês de dezembro. O que complica o calendário para o ano que vem. O esporte está precisando ganhar tempo. Né? É, tem, ele, tem a Copa do Mundo, poderia usar isso aí para dar antecipada, etc., etc, etc. Will, atrapalha o planejamento do, do, do ano que vem, não atrapalha, macho? E torcedor rubro-negro para entrar aqui na tela. Atrapalha demais, Alessandro. O esporte precisa, como você falou, correr contra o tempo. E além disso, né, o clube está passando por uma situação, uma situação financeira complicada há um certo tempo. O clube não vem. não vem. vem capengando, é, não passa por por uma situação não só financeira, mas também de credibilidade no mercado. A credibilidade voltou há um certo tempo, com, a, com algumas contratações de Júlio Romão conseguindo pagar em dia, conseguindo honrar a folha de pagamento do esporte. É, é sempre, um, o portal do Transparência sempre informa aí, não só o Willi Romão, mas o vice-presidente de futebol, algumas carreiras sobre é, o salário e o direito de imagem em dia com, com o atual elenco. O esporte conseguiu isso nesta temporada. É um fator interessante porque retoma aí o, o mérito de um clube bom pagador, de um clube que honra é, os seus vencimentos, consegue pagar os atletas em dias, e isso proporciona que o esporte consiga aí um elenco que chegue e, e brigue por, por, por realmente por, por bons resultados. Até porque nenhum jogador vem aqui para o esporte para jogar sem receber nada, nem sem lugar algum. E foi um dos motivos do Claudio Oliveira ter caído na sua primeira passagem aqui, porque o, a, o presidente, na época, não estava honrando com os vencimentos, e os jogadores pararam, pararam simplesmente de atuar em campo. Fizeram aquele velho corpo mole, vamos dizer assim. Isso aí, informação extraoficial, tá, pessoal? Não vamos, enfim, taxar aqui. Eu só tô supondo trazendo a possível informação que foi e, e realmente foi, foi isso que aconteceu. Mas enfim, atrapalha demais, Alessandro. Mas é, a torcida rubro Negra, assim como eu falei anteriormente, precisa entender que o esporte tem que eleger alguém no comando que continue o bom trabalho. Eu hum. falo em relação a financeiro porque o esporte precisa se reerguer, reerguer no mercado e precisa continuar fazendo um, um bom trabalho do ponto de vista financeiro. É, atrapalha? Estão perguntando aí no chat. Atrapalha porque poderia, né? Digamos a vida solucionada do esporte a, acaba em novembro, né? A Copa do Mundo já é em novembro, então poderia já antecipar nesse quesito planejamento, né? Para isso aí. É, mas por outro lado quem está se planejando para fazer, né, para divulgar a sua plataforma de, de governo, como eu já falei aqui, né, já defendi é, é, não... esse tipo de situação, né, coloquei os prós e os contras, também atrapalha quem está se planejando. Então, né, enfim, tem, tem o, o, o pró, e os prós e os contras. Galera, a gente recebeu a informação aqui agora é, do goleiro Denis, tá? É, deixa eu ler aqui ao mesmo tempo que vocês vão ler comigo, mas está aí no. no... Na tela, o goleiro Denis sofreu uma lesão no ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo, realizou a cirurgia nesta terça-feira. Amém. E já recebeu alta, já está, né? Enfim. O atleta iniciou o tratamento junto ao departamento. Isso aí que eu estou lendo é agora da, mandado aí pela é, Assessoria de Comunicação do Esporte. Iniciou o tratamento junto ao departamento médico do clube nesta quinta-feira. É, foi no hospital português, né? Agradece aí. É, por toda a assistência. Então, sorte ao Denis, né? melhoras e vamos embora. Agora é se recuperar, fisioterapia e, e, e trabalhar. Pois é, então, falando das eleições aí, a gente, assim que tiver um advogado, alguém especialista que saiba né, do, do, do questionamento aí, da, das perguntas a respeito do, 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 do Estatuto do Esporte, a gente vai colocar aqui para vocês, tá joia? Ou gravado ou ao vivo, dito, dito que é um assunto rápido para a gente colocar aqui para a torcida. Will jogar contra o Grêmio, a gente tem dito aqui que o Sport tem sorte, mas isso não entra em campo ou entra? Não. Não entra em campo, entra em campo, vamos dizer assim, um gás novo do, do Grêmio que está com o um comandante, o um novo comandante por ser um velho conhecido, o Renato Portalup, que retornou para o Grêmio e venceu a primeira partida contra o Vasco irá enfrentar o Novo Horizontino amanhã fora de casa e enfrenta um clube, um Novo Horizontino que está há um certo tempo sem vencer no campeonato, pelo menos há cinco partidas sem vencer é, o, o pior time do retorno, o Novo Horizontino aí, com o objetivo de fugir do rebaixamento então, Alessandro a gente não pode contar como sorte a gente pode contar como um retrospecto positivo do Sport recife fora de casa aí daí vai do fator confiança é, para o, o jogador de entender que já venceu na Arena do Grêmio e poderá vencer novamente pode... vai fala. quer falar? não, é, eu só estou lendo aqui os últimos jogos do esporte, tá passando inclusive na tela, desculpa então com, com isso é, o, o fator confiança é, pode ser considerado aí como um, um, um amigo realmente ou um ponto positivo ao lado dos do jogadores do esporte mas o esporte precisa entender que o Grêmio, caso vença o Novo Horizontino, retorna à a, a vice-liderança do campeonato. Aí eu não sei se aquela confiança da... Aquela confiança não, perdão. É, a vontade de retornar à Série A dá aquela esfriada pelo fato de ter conseguido retornar à vice-liderança. Ou o time do Grêmio vai trabalhar ali, vamos dizer assim, para vencer mais uma vez dentro de casa. Com o intuito de confirmar cada vez mais o seu retorno na série A. E também tem, tem um fator de que o, o Grêmio, é, Alessandro, contará com, com, com a torcida ao, ao, seu, ao, seu, ao seu favor. Né? Vai ser é feriado né? e está antecipado para 7h30 da noite é, em Porto Alegre. Só para ter uma ideia aqui, dia 3 de 10 de 2021, Grêmio é, 2x1, perdeu para o esporte pela Série A. Todos os jogos que eu vou dizer aqui são da Série A. No dia 3 de nove de 2020, o Grêmio perdeu de 2 a 1 pra, é, pela, é, pela Série A lá em Porto Alegre. Tudo em Porto Alegre, tá? Também. 27 de outubro, meu aniversário. Olha do dia de 2018, o esporte vai ser de 4 a 3. O... No dia 2 de nove de 2017, 5 a 0, a, a o esporte perdeu lá. No dia 7 de 11 de 2016, eu tô falando de ordem decrescente, né? O Grêmio perdeu de 3 a 0 para o esporte. E no dia 25 de setembro de 2015, o Grêmio empatou. Com o esporte lá também. Enfim, Grêmio que se cuide. A gente tá indo lá com tudo, se Deus quiser, né? Pegar uma. uma... É um elenco maravilhoso esse do Grêmio, né? Um elenco que não, não condiz com a, com a campanha. Era é a, a maior. Falando financeiramente, é a maior, a maior folha da série B. Era para estar disputando por cima, e não, né? Como ontem a gente ouviu lá o nosso colega de Porto Alegre falando. É, se, a, né? se a gente for levar em consideração o elenco, o Grêmio não deveria nem ter caído. Pois é, mas na realidade de hoje a Série B é por aí o caminho Will, bora falar do esporte então do time o esporte pode ter a volta do Thierry agora eu pergunto a você como é que resolve essa bronca aí Coutinho, titular né não tem como tirar esse homem do time Alessandro é... É, o Coutinho é... pensar, se inspirar, se fosse para trás que... não, eu vou eu vou eu vou argumentar agora aqui é, argumenta Ar... meu... ponto você entender o meu ponto de vista coutinho é, titular na equipe do esporte porém veja observe o meu pensamento é, contra o grêmio que é uma equipe que por jogar em sua casa irá utilizar o fator é, o fator seus domínios como um principal triunfo vamos dizer assim para agredir e amassar a equipe do esporte, e é um fator que a, as equipes do Renato Portaluppi tinham é, como um principal recurso, vamos dizer assim. Essa marcação pressão. O Grêmio, em alguns momentos, é, trabalhou com o volante Maicon, que não é um volante tão rápido assim, mas tinha o Ferreirinha, tinha o próprio Everton, que eram jogadores rápidos, que tinham uma composição rápida. Enfim, eu estou falando de trabalhos anteriores. E atualmente o time do Grêmio, que é como o Renato gosta de trabalhar, ele gosta de fazer pressão, uma reposição rápida, e também gosta de trabalhar com jogadores que, pontas principalmente, que fintam, que, enfim, nutrem o ataque, que no caso é o Diego Souza aí, o centroavante do, da equipe do Grêmio, centroavante finalizadores. Então, eu estou pensando numa equipe. É, o senhor rodou, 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 quer saber? Rodei. Como... Veja só, eu rodei tudo isso para falar que o esporte precisa de jogadores rápidos no ataque, jogadores Coutinho que consigam. É. Coutinho não é. Aí eu vou entrar no mérito. Tá, vamos lá. Coutinho como titular na equipe do esporte. como centroavante titular, mas eu não sei. Aí o torcedor vai, vai, vai me bater no chão. Já tá, já tá. E com mas razão. aí eu não bota sei. Maneiro torcida, bota para torar. Aí eu não sei se eu entraria com é, o Wagner Love. Como centroavante no time hum. titular. É. E entraria com o Facundo Labandeira na ponta direita. E o Vanderson, pelo fato de ser um meia. Um meia e um ponta, mas no, no, no Dogoretti. no time da Bulgária que ele atuava. Ele atuava tanto o meio, como um como ponta. Eu entraria com o Vanderson no lugar do Giovanni. O Facundo Labandeira pela ponta direita. O. Com o Coutinho na centro-avância e o Juba na ponta esquerda. Esse seria meu time. Tá, mas não é muito aberto, não, não é muito ofensivo para enfrentar um. Mas você. Seri... Mas, ser... mas a gente pode pensar em tirar o Fabinho da equipe titular. A gente pode pensar em tirar um Fabinho da equipe titular. Ou é. manter o Fabinho e não trabalhar um Fabinho tanto, apoiando tanto o, later... o lateral, ajudando mais o Ronaldo Henrique na marcação. Porque o Sport precisa ser um time rápido no contra-ataque. E o Giovani não está ajudando, Alessandro. Então, mas tu tá botando o Wanderson, tu tá botando o Coutinho. Coutinho pra, é titular, né? Você não barrou o Coutinho, né? Você eu ou... não barrei o Coutinho. Não barrou o Coutinho, pelo que a gente Isso, é de... para falar que o Wagner Love, ele. Eu não sei se ele teria <coughs> pulmão para aguentar 90 minutos indo e voltando, indo e voltando. Ele não vai botar Facundo. É, é, Facundo. De, é coutinho e o Wanderson é, no mesmo time agora não, contra o Grêmio, Não, eu sei não que vai. ele não vai. Não mas vai. eu tô pensando, eu tô pensando assim, numa estrutura de um time. Aí você fala, pô, não seria um time, não seria um time muito aberto para enfrentar um Grêmio fora de casa? Mas se a gente for pensar pela linha que o Sport precisa marcar e que o Sport precisa de um time que tenha transição rápida, é, a, a gente, gente pode ter, mas, utilizar. Ah, mas tem que ter transição rápida, mas tem que se preocupar também, porque do outro lado tem um time qualificado, vai jogar em casa, casa bem dizer lotada. A, a gente não pode. pode mais... a gente, a, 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 eu tô falando. A, a, você, você entende a gente, como eu tô falando do, do esporte. Do esporte, né? Do esporte Recife. Você entende a gente? Não. A, não, gente, não, pre, a claro. gente precisa, Alessandro, é, não ter um meia que seja um meia de transição lenta, que é o Giovanni. Tu tá botando. Eu, Coutinho, Love e. e, e... Love Vanderson. não, Love no banco. No ah, banco. Tu, tirou, tu tirou Love, tá? Eu saquei o Love. Tu, tu colocou o Wanderson no meio. É... Coloquei o Wanderson como meia, o Juba na esquerda. Tá? Facundo na, na direita. Esse é o índice de flutuação. E o Vanderson Coutinho Fabinho. mais à frente. E o e, Coutinho e, mais à frente. E, e, pronto. É, mas tá muito aberto. Eu, eu acho que tem que ter marcação nisso aí. Alguém vai sobrar. Eu Só disse... que pensa comigo, é, se for o Coutinho pela... o Coutinho sendo esse homem de flutuação e o Juba na esquerda e o Wagner Love à frente, e o Giovanni ali com o um meia, o esporte também não fica muito aberto porque o Giovanni não volta para recompor. O Giovanni não volta para recompor. Eu, eu concordo com relação a Giovanni. O, o, eu... o Juba, ele, o ele, Juba, ele tem, em alguns momentos, ele, em alguns momentos ele acompanha o Sander na marcação. É, ele acompanha o Sander na marcação Auxilia na ponta esquerda Só que a gente tem que pensar é, Pronto, é um ponto É um ponto também Também, é um ponto. também a gente pode se considerar Sacar o jogo dessa equipe titular E colocar o Vanderson na ponta esquerda Mas vai continuar com o Giovanni na, na meia Ou a gente pode colocar o Blas Cáceres Pode pensar em colocar um. Mas ele não vai colocar Vai não, vai não. Ele não vai, vai colocar. Não. Vai não. Blas eu já disse. Porque desistiu. o Blas o poderia ser um, um segundo, um meia, mas mais um terceiro homem de meio campo. E ele tem um passo qualificado. Aí sim entraria no método da marcação. Melhor puxar Love meia, na meia. Ele já atuou nessa posição. Aconteceu é, mas, isso nas partidas. Mas não encaixa mas, muito não, né? É, e o esporte perde muito com, é. no fator técnico, porque ele dentro da área auxilia muito. Enfim, bora acompanhar essa semana, né, para ver a, a, o que é que o técnico Claudio Oliveira pode fazer. Hoje é quinta-feira, é, o time deve estar viajando no sábado, né, ou, ou no domingo. De repente, o trem da manhã deve ser aberto, mas precisa é. Precisa ficar 20, 24 horas, né, no, no local. Dá um não, não é que precisa não é, não é que precise, né? Porque é pra descanso, para essa coisa toda. Mas enfim, para acompanhar essa semana, né? O que não falta é aperreio. O que não falta é dúvida. Cada um vai ter seu time. É... Mas eu achei tua escalação muito aberta. É... Ontem, ontem, o torcedor que entrou aqui lá de, de Maceió, ele falou que o Fabinho, como um ponta, né? Que eu coloquei... é, ele qual, tá funcionando... qual, qual seria? Qual seria a tua escalação? Pra... Eu concordo com ele do Fabinho, de repente, porque. A gente está tendo muita bola ali pelo lado é, direito do esporte, né? em cima do Eduardo. É, mas o que eu, onde eu queria chegar? Os cruzamentos que estão indo para a área, ou não tá treinando com tanto afinco, porque zagueiro hoje em dia é que nem goleiro. Não tem zagueiro do tamanho de Will. Zagueiro hoje nem do meu tamanho, que eu tenho 1,80m, também não sou gigante, não. Mas uh, os cruzamentos estão mais para treinar zagueiro e goleiro do que propriamente para o Love. Love é um jogador, para mim, que tá sendo... Aspas, mal aproveitado. Por quê? Pra não mim, Love. É que... pra mim, Love não, é... não é de receber bola na área. Love, pra mim, não é pra ir pro escanteio. É pra estar ali no tumulto, mas não é o cara que. O cruzamento não vai ser principal. Na, o né? gol Deir que ele puto, faz né? de cabeça é aquele gol contra o Cris entende É. Que então... a bola vem praticamente com as mãos na cabeça. Pra dele. ele, é chute. É ficar mais um pouquinho por ali pra pegar rebote, pegar isso, pegar aquilo. Com a entrada do menino do, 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 do Coutinho, pra mim, titular absoluto. Não tem o que dizer, não. É Coutinho. E, e mais 10, né? Eu poderia dizer assim, para você ter ideia da, minha, da importância do Coutinho hoje no esporte. que tá fazendo gol. Igual a esperança, é luz, é tudo. O cara tá fedendo a gol, tá com vontade. E, além de tudo, é um, é um jogador técnico, né? Você percebe, domina a bola, não é aquele cara desengonçado. Porque Coutinho, eu estava perto dele lá na Ilha do Retiro e me surpreendeu. Ele é muito mais alto do que eu. Muito mais alto. Talvez, né? Mas não, ele, ele é mais alto. E o cara que é mais alto é meio, né? Perde um pouquinho da da, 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 meio da é, da questão técnica, mas o caso dele não. É um atacante que eu gosto, é um cara com, com raça, com garra, mas tem uma técnica. Para mim, atacante pode ser só grosseiro, né? De não ter esse, esse, essa, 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 essa coisa da. Só fazer gol, aspas, só fazer gol. É gol. Mas a época que, que esse cara que não, não tem recursos é, pega uma fase ruim é complicada. E um atacante tem que ter também essa parte técnica, porque faz o pivô, porque toca, porque toca para receber abre. Eu gosto de jogador assim, não somente para receber. Eu tenho preferências, né? Por um atacante mais técnico, mas que tenha um bom chute, não necessariamente que seja. né... É, é fase, cada, cada jogador tem fase. Eu, eu, eu mudaria a questão do, do, do lado direito, mas a minha preocupação é pelo meio de campo ali para proteger um pouquinho. Concordo com você com o Giovanni. Enfim, dificuldades a mil, e eu não seria agora. Eu não colocaria um time escalado agora não, porque eu teria um aperreio para pensar. E assim mesmo, né? Eu vou eu vou, eu vou pontuar daqui para amanhã, eu, daqui para sábado para ter isso aí. É difícil. Porque a gente não tem qualidade dentro do elenco assim, né? Munição para dizer, ó, eu vou usar isso aqui, vou usar isso, esse muda. Aí tem munição que se estiver no dia certo, na hora certa, no momento certo, vai dar certo. Aprovar o Love agora que perdeu muito gol e tá certo ele, eu não penso passado não, eu vou pensar no futuro. Mas o Love que é a grande esperança e é errado, né, para um clube pensar que um cara com 38 anos é a esperança. O certo é tem um cara mais novo. o o certo, é um o, o certo é ter o Love entrando durante a partida, né? Para não se desgastar, para a gente usar ele naquela, naquele momento ali. O certo é ter um atacante de área mesmo, um cara de cabeceio. O certo é ter certas situações, coisa que há muito tempo o esporte não tem. Né? Um cara de falta, um belo batedor de falta. Ó, lembra de como sou se fosse hoje, eu perguntando a, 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 ao, ao Guto Ferreira, lá na Arena do Pernambuco, sobre batedor de falta. De lá para cá. Me diga, batedor de falta. Não tem. Tem um cara que bate a falta e faz um gol. Tem um cara que, de repente, acerta enfim. Mas, de fato, de regra, um batedor de falta que a bola vai lá dentro, que dê trabalho, que o cara mela o material, goleiro, a gente não tem. Né? Poderia ser Juba. Mas Juba há muito tempo que não faz né, esse aproveitamento aí. Algo a falar do Grêmio ainda? Faltou alguma coisa, macho Velho? Só algumas informações, são Algumas informações. O, é time do na, o time do Grêmio está na terceira colocação. É, conta com 50 pontos. 13 vitórias, onze empates e cinco derrotas. Como a gente já falou aqui anteriormente, amanhã, às 9 h 21h30, o Grêmio enfrentará o Novo Horizontino fora de casa. Por sinal, é, será um duelo um duelo complicado. eu falo complicado na óbita aí do, do deslize, vamos dizer assim. Porque é, o, o Grêmio conta fora de casa com duas vitórias e três empates. Não tem um retrospecto tão positivo assim. E já o Novo Horizontino está a cinco jogos sem vencer. Então, será um duelo pra complicado para saber qual será o vencedor da partida. Uhum. E passando pelas dez rodadas do retorno, o time do interior de Paulista, do interior paulista, no caso, o Novo Horizontino, é, são apenas sete pontos. Uma vitória, quatro empates e cinco derrotas. É, cinco também é o um número, como eu falei anteriormente, que o, o Novo Horizontino não vence no campeonato. Com 33 pontos. É, são apenas dois pontos a mais do Brusque, o primeiro time na zona do rebaixamento do retorno. Então, o Novo, o novo Horizontino ali está na segunda colocação do, da zona de rebaixamento do retorno, tá? Não, não me entenda mal. Mas logo após que a chave virou, o Novo o novo Horizontino aí e acabou perdendo diversas partidas. E se o Grêmio vencer amanhã, assume a vice-liderança, tendo em vista que o Bahia perdeu para o esporte. Mas não vai não. E dá para ver o jogo, tá? O, o Grêmio joga às 7, Não, o Grêmio, o Grêmio vai, o Grêmio vai perder amanhã, eu não vou deixar vai ganhar. mesmo. É né? Dá para ver os dois jogos, o do Grêmio e o do Náutico. O do Grêmio começa às 7 e a do Náutico começa às nove e meia da noite. Então dá para ver os dois. Cerveja, pau pó e peia. Vamos lá, torcer e energia positiva. Galera, like, se inscreve, aciona o sino das notificações, vem pra cá. Voltamos a qualquer momento durante a programação com na área ou plantões. Ou qualquer conteúdo que entre aí na, na Europróticula TV, mas certamente amanhã, no Bom Dia Rubro-Negro. Tá, joia? Beijo pra quem for de beijo, abraço pra quem for de abraço. Valeu, Will. Um abraço, meu irmão. Valeu, Alessandro. Até a próxima. Valeu, torcedor Rubro negro Valeu!